Olá, a Câmara de Vereadores discute e analisa diferentes assuntos de interesse público. Um deles é o orçamento do município. Para saber mais sobre a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, nós conversamos agora com o relator da matéria na Comissão de Orçamento e Finanças, vereador Pablo Plastico. Vereador, para as pessoas entenderem o que é a LDO. A LDO, primeiramente é uma satisfação poder esclarecer através da grande audiência da TV Câmara. A LDO ela é uma das leis orçamentárias. Nós temos três, que uma é feita no primeiro ano da legislatura, que é o plano plurianual, que é para o planejamento de 2022 até 2025, nesse caso que nós já fizemos aqui na casa. A LDO é a segunda a ser aprovada, que ela é feita todos os anos. É a lei de diretrizes orçamentárias. Ela vai dizer. A forma de que vai ser implementado o plano plurianual, que é o planejamento dos quatro anos. E depois da LDO, nós temos a lei orçamentária anual, e aí sim é o detalhamento né, de onde vai ser aplicado. Então, a LDO, a é lei de diretrizes orçamentárias, ela vai dizer a forma que vai ser gasta e, e, e quais são os mecanismos que vão ser utilizados dentro do orçamento. O senhor é relator dessa matéria na Comissão do Orçamento e Finanças, né? o senhor analisa a parte técnica, o que, que cabe ao relator? É, na, as leis orçamentárias ela tem uma tramitação um pouquinho diferente da, das demais leis. Ela não passa pela Comissão de Constituição e Justiça, que geralmente os projetos passam. Então, ele vem direto para a Comissão de Orçamento e Finanças e, dentro da comissão, a gente analisa tanto a questão da forma, se a, se a lei ela está de acordo com as outras leis federais, como a lei de responsabilidade fiscal, se ela está de acordo com o plano plurianual que foi aprovado né, pela casa e depois sancionado ao executivo. E também uh, nós, nós verificamos se não existe nenhum problema né, que possa vir a interferir posteriormente na lei uh, orçamentária anual. Então a gente analisa tanto a questão legal quanto a questão técnica e prática da, da lei. Né? Sim, e agora no dia 8 de setembro tem uma audiência pública, né? desculpa, às 17 horas, que aí é possível a comunidade acompanhar um público restrito aqui na Câmara, mas principalmente pela TV Câmara e nossas redes sociais. Né? É, essa audiência pública é bem importante que todos compareçam, principalmente as associações, a sociedade civil organizada, e também através da representação dos mandatos dos vereadores, é muito importante também entrar em contato com com o vereador que se tem mais afinidade ou que se tem um contato mais próximo, justamente porque vão ser discutidos os pontos da, da lei de diretrizes orçamentárias, também vai ser aberto o prazo para apresentação de emendas, que são as alterações né, que podem ser feitas dentro de um período. Esse período agora ele é até o dia 13 de setembro para o envio das emendas, para depois a gente poder consolidar, verificar se elas estão de acordo com a lei, de acordo com a técnica, para poder incluir ou não, né, e depois aprovarmos no plenário ou não essas emendas. Né. E conforme o nosso regimento interno e lei orgânica, tem um prazo específico para ela ser votada, né, para ser devolvida ao Executivo, qual é a data, vereador, que tem que ser votada aqui na Câmara? É, a data para entrega da, ao Poder Executivo é dia 30 de setembro. Por uma questão de, de otimização de tempo, né? nós temos o, o comando da Comissão de Orçamento e Finanças pela vereadora Roberta Leitão. Por uma questão que nós já, de, digamos, sofremos um pouco no plano plurianual, para não termos o risco de extrapolarmos prazo ou de, de qualquer. para prejudicar qualquer questão, nós vamos votar no dia 21 de setembro. A lei de diretrizes orçamentárias aqui no plenário da Câmara, fazermos uma primeira e segunda sessão extraordinária para votação. E a pretensão é encaminhar ao Executivo uh, tanto o texto aprovado quanto a redação final, que é uma, um trabalho bem árduo, no dia 28 de setembro. Então, a gente vai ter esse prazo de dois dias, vamos ganhar dois dias, digamos assim, para poder entregar uh, tudo. Uh, certinho para o Executivo, para a gente poder dar o próximo passo para ler o orçamentário anual depois. Muito obrigada, vereador, e um bom trabalho na relatoria. Muito obrigado a todos e a gente está à disposição aí de todo mundo que tiver alguma dúvida e quiser contribuir com a LDO. Você continua acompanhando as notícias referentes a essa discussão da LDO e também demais temáticas da Câmara de Vereadores aqui no canal 18.2 e nas nossas redes sociais. Até mais.